Olá, tudo bem? Eu sou Rafael Reis e eu quero falar com você por que o conteúdo é a moeda do século XXI. Olá, eu sou Rafael Reis e eu sou professor em vários MBAs no Brasil de marketing digital, trabalho em mais de 6 universidades diferentes. Eu tenho uma agência que é a Web Estratégica, que desenvolve estratégias de conteúdo. Sou um dos fundadores do Afiliados Brasil, que é um evento de marketing de afiliados, é hoje o maior evento na área no Brasil. Já teve 8 edições, 4 delas em São Paulo. Palestro em vários eventos de marketing digital pelo Brasil todo e estou lançando agora essa série Marketing Hacks para falar contigo sobre a importância que o conteúdo tem no seu negócio digital. E, pô, não é o LinkedIn, né, velho? Tem que ir mais de leve, né? Eu já lancei outros cursos online, um curso para agências digitais, um curso para especialistas em marketing, e agora, pela primeira vez, eu estou fazendo um curso para quem é empreendedor digital. Para você que tem um blog, que tem uma startup, está em busca de mais clientes, de mais leads, de mais tráfego para o seu site. Para você que tem um negócio tradicional e quer fazer o seu site gerar clientes para o seu negócio. Para você que quer lançar um curso online, que quer trabalhar com um lançamento, com algum tipo de treinamento, quer levar o conhecimento que você tem para a internet. É a primeira vez que eu estou direcionando um material exclusivamente para empreendedores digitais. Na série Marketing Hacks, você vai ver uma série de pequenos vídeos comigo trabalhando pontos específicos que você tem que pensar no seu marketing de conteúdo. Um deles é justamente o porquê fazer conteúdo. Muita gente começa a abordagem de um empreendimento digital pensando em um canal de tráfego, em um canal de audiência. E o cara se torna um especialista em Facebook, ou ele se torna um especialista em Google, ou então ele se torna um especialista em métricas. Mas aí você se especializa em um assunto e aquele assunto muda ao longo do tempo. Recentemente eu estava num encontro de empreendedores digitais lá em Brasília e alguns deles vieram conversar comigo sobre as dúvidas que eles têm na hora de gerar conteúdo. Um deles falou: Reis, eu sempre gerei leads através do Facebook. Sempre funcionou muito bem para mim. Só que do ano passado para esse, o custo dos meus leads saiu de R$1 para R$3 e está começando a inviabilizar o meu negócio digital. Um outro empreendedor veio conversar comigo e falar: cara, eu gero muito tráfego através do YouTube, mas é mais difícil eu conseguir captar os leads através desse tráfego. O que é que eu tenho que fazer para essas pessoas se cadastrarem no meu site? Cada um deles tinha uma dúvida diferente de como utilizar o conteúdo para trabalhar a favor do negócio digital. Se você é um empreendedor digital, você tem um blog, ou você tem uma startup, ou você tem um curso online, ou de alguma forma você quer gerar renda através da internet utilizando o empreendimento digital, é justamente esse conteúdo que cria a conexão com as pessoas, que fazem elas acreditarem no que você faz. É tipo, você não espirro lá. Então vamos de novo. Você precisa entender cedo ou tarde que o centro do seu negócio digital é o conteúdo. É o conteúdo que gera relacionamento com a sua audiência e que faz essa audiência ficar grudada em você. Que faz essa audiência querer seguir tudo aquilo que você publica e interagir com o valor que você está gerando. Agora vamos parar e pensar um pouquinho. Em que contexto o seu conteúdo entra na vida do seu cliente, do seu lead potencial, do seu prospecto, seja lá o nome que você quiser dar para ele? Quando a gente fala em contexto, contexto é a palavra mais importante de marketing para o século XXI. E dentro do contexto é que entra o seu conteúdo. Essa pessoa está procurando alguma informação no Google, ou então ela foi marcada em um vídeo por um amigo, ou então ela viu um e-book muito legal e compartilhou com alguém, e esse conteúdo, de alguma forma, entrou no contexto da vida dessa pessoa. Deixa eu citar como exemplo a Kelly. A Kelly tem um curso que chama Liberte Sua Coluna. O curso dela ensina movimentos inteligentes para as pessoas se libertarem da dor, para elas pararem de sentir dor na coluna. Uma grande porcentagem da população brasileira sofre de algum tipo de dor na coluna. A gente passa muito tempo sentado, dirigindo, assistindo televisão, não se exercita tanto, e isso acaba tendo reflexos na nossa coluna. O que a Kelly ensina às pessoas é justamente como se livrar dessa dor. Onde é que isso entra no contexto da vida dessas pessoas? A hora que elas começam a sentir dor, elas vão fazer pesquisas na internet. Elas vão acompanhar fanpages que falam sobre esse assunto, elas vão se cadastrar para receber e-mails com dicas para se livrar da dor. E é nesse momento que o conteúdo começa a fazer parte do contexto da vida dessas pessoas. Então hoje, quando você tem alguma dúvida, o que é que você faz? Você vai para a internet pesquisar sobre isso. Você vai querer assistir vídeos no YouTube que te ensinem a resolver aquele problema. Você vai baixar algum e-book para ler. Você vai interagir com pessoas que são especialistas naquele assunto.
Essa é a grande função do conteúdo. Ele vai te posicionar como especialista naquele determinado assunto. Um termo que ficou muito comum no mercado de empreendedorismo digital é autoridade. Se a gente parar para pensar, as 5 primeiras letras da palavra autoridade escrevem a palavra autor. Para você ser respeitado como autoridade em alguma área, você tem que produzir conteúdo, você tem que ser autor de algum tipo de conteúdo. E esse conteúdo pode ser um vídeo, como esse aqui que você está vendo, esse conteúdo pode ser um e-book, esse conteúdo pode ser um webinário, esse conteúdo pode ser uma sequência de e-mails que você envia para o seu lead. Ou seja, de alguma forma você está agregando valor na vida dessa pessoa e ensinando algo que é útil para ela. Em marketing, as pessoas costumam dizer para a gente ser divertido, para a gente ser descolado, né? Ah, seja como a Apple, seja como a Ferrari, seja como o McDonald's, a Red Bull. Mas vamos combinar que nem todo mundo é tão divertido assim, nem todo mundo é tão legal quanto a Red Bull. E se você não pode ser divertido, você pode ser útil. E se você for útil para as pessoas, elas vão criar uma conexão muito forte com você. E o seu conteúdo vai ser espalhado por aquelas pessoas que foram ajudadas pelo que você ensinou. Muitas vezes, um lead que baixou um conteúdo seu ou que assistiu um vídeo seu não vai comprar algo que você vende como empreendedor digital, mas ele vai servir como influenciador. Ele vai trabalhar divulgando aquele conteúdo que você faz. E para uma outra pessoa que tem um problema ainda mais grave do que essa pessoa que divulgou, o seu conteúdo pode ter um contexto ainda mais forte. Pode fazer com que essa pessoa queira tomar uma ação e fazer um treinamento com você, assinar o seu software, comprar o seu curso, interagir com o seu blog, assinar os seus e-mails. Ou seja, de alguma forma, ela vai interagir com o conteúdo que você está gerando. É justamente esse conteúdo que cria conexão com as pessoas, que faz elas quererem estar cada vez mais próximas de você, porque você está agregando muito valor na vida delas. É por isso que o século XXI é a moeda do conteúdo. Não, pera, não é isso. Por isso que a gente sempre diz que o conteúdo é a moeda do século XXI. Se você souber quais são os problemas que as pessoas têm, quais são as dúvidas que levam elas para a internet, quais são as ansiedades que elas estão sentindo, você vai conseguir fazer conteúdo muito mais útil e muito mais pertinente, muito mais ligado com a necessidade dessas pessoas. E vai ser justamente essa ligação que vai fazer com que a sua mensagem cresça, com que ela seja ouvida por mais pessoas e com que cada vez mais gente chegue até você. Essa é a grande função do marketing de conteúdo. Se você quiser saber mais sobre conteúdo, acompanhe a série Marketing Hacks. São pequenas dicas e pequenos vídeos te ensinando alguns passos para você incrementar o seu negócio digital, atrair mais audiência, atrair mais tráfego e gerar mais resultados para o seu negócio. Para você acompanhar essa série, se cadastra no link que está aparecendo aqui embaixo no seu vídeo. Para onde que eu aponto? Aponta para cá, aponta para lá? Para baixo vai estar, né? Lá dentro você vai garantir que todos os vídeos vão chegar para você, que você vai ser avisado de todos os vídeos da série Marketing Hacks e vai poder aproveitar ao máximo como um empreendedor digital. Eu sou Rafael Reis, obrigado por ter acompanhado esse vídeo até o final e eu te espero no próximo vídeo. Eu não estou entendendo porque esse troço não está virando de lado. Tipo, parece que ele está travado. Pior é que eu tô precisando fazer movimento inteligente mesmo, porque, cara, tá doendo a coluna, preciso ligar pra Kelly. Clica aqui, ou clica aqui, ou clica em algum lugar aqui, e aí você vai se cadastrar pra acompanhar esse negócio.